milagre supremo de amor. Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno louvor. Glória. Boa noite a todos. Sejam todos bem-vindos. Hoje, dia de Santo Afonso de Ligório, bispo e doutor. Afonso Maria, após experimentar a fama e o fracasso como advogado no Fórum de Nápoles, decidiu abraçar o sacerdócio. Em seu ideal de evangelização, fundou a Congregação dos Redentoristas, tendo como devoções principais a Eucaristia e Nossa Senhora. É patrono dos confessores e moralistas. Velarei sobre as minhas ovelhas, diz o Senhor. Chamarei o pastor que as conduza e serei o seu Deus. Enquanto recebemos a procissão de entrada, cantamos. Acabei voltando aqui, não me importo.
as terras onde andei, e não é o gosto bem nas terras onde andei. Que alcancemos com ele a recompensa celeste. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Sentados para a liturgia da palavra. A glória do Senhor se manifesta na comunidade reunida. Ele é paciente e respeita a liberdade de cada um, mas espera que optemos pelo bem e compartilhemos com todos os tesouros do reino de Deus. Ouçamos. Leitura do livro do Êxodo. Naqueles dias, Moisés fez tudo o que o Senhor lhe havia ordenado. No primeiro mês do segundo ano, no primeiro dia do mês, o santuário foi levantado. Moisés levantou o santuário, colocou as bases e as tábuas, assentou as vigas e ergueu as colunas. Estendeu a tenda sobre o santuário, pondo em cima a cobertura da tenda, como o Senhor lhe havia mandado. Depois, tomando o documento da aliança, depositou-o dentro da arca e colocou sobre ela o propiciatório. Introduzindo a arca no santuário, pendurou diante dela o véu de proteção, como o Senhor tinha prescrito a Moisés. Então, a nuvem cobriu a tenda da reunião, e a glória do Senhor encheu o santuário. Moisés não podia entrar na tenda da reunião, porque a nuvem permanecia sobre ela. E a glória do Senhor tomava todo o santuário em todas as etapas da viagem. Sempre que a nuvem se elevava de cima do santuário, os filhos de Israel punham-se a caminho, e nunca partiam antes que a nuvem se levantasse, pois de dia a nuvem do Senhor repousava sobre o santuário, e de noite aparecia sobre ela um fogo que todos os filhos de Israel viam em todas as suas etapas. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Quão amável, ó Senhor, é vossa casa. Quão amável, ó Senhor, é vossa casa. Minha alma desfalece de saudades e anseia pelos átrios do Senhor. Meu coração e minha carne rejubilam e exultam de alegria do Deus vivo. Qual amável, ó Senhor, é vossa casa. Mesmo o pardal encontra abrigo em vossa casa, e a andorinha ali prepara o seu ninho, para nele seus filhotes colocar. Vossos altares, ó Senhor, Deus do universo, vossos altares, ó meu Rei e meu Senhor. Qual amável, ó Senhor, é vossa casa. Felizes os que habitam vossa casa, para sempre haverão de vos louvar.
Felizes o que em vós tem sua força, caminharão com um ardor sempre crescente. Quão amável é o Senhor é a vossa casa. Na verdade, um só dia em vosso templo vale mais do que milhares fora dele. Prefiro estar no limiar de vossa casa a hospedar-me na mansão dos pecadores. Quão amável é o Senhor é a vossa casa. Busca primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e tudo mais já será acrescentado. Aleluia, aleluia. Só de pão o homem viverá, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. Aleluia, aleluia. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus à multidão: o reino dos céus é ainda como uma rede lançada ao mar e que apanha peixes de todo tipo. Quando está cheia, os pescadores puxam a rede para a praia, sentam-se e recolhem os peixes bons em cestos e jogam fora os que não prestam. Assim acontecerá no final dos tempos. Os anjos virão para separar os homens maus dos que são justos e lançarão os maus na fornalha de fogo. E aí haverá choro e ranger de dentes. Compreendestes tudo isso? Eles responderam: sim. Então Jesus acrescentou: assim, pois, todo mestre da lei que se torna discípulo do reino dos céus é como um pai de família que tira do seu tesouro coisas novas e velhas. Quando Jesus terminou de contar estas parábolas, partiu daí. Palavra da salvação. Glória a Deus. As palavras do Santo Evangelho perdoam os nossos pecados e nos conduzem à vida eterna. Amém. Estamos hoje, como dizia no começo da missa, e também a Dona Glória, no comentário inicial, falava que estamos a celebrar hoje a festa, a memória de Santo Afonso Maria de Ligório, que é o fundador dos Padres Redentoristas. Este homem formou-se em direito civil, trabalhou durante muito tempo como juiz, advogado, mas depois renunciou tudo aquilo que eram os prazeres deste mundo para abraçar a glória do Senhor. E então se faz padre e depois de padre é ordenado bispo. Mas depois de ter trabalhado um bom tempo como bispo, renunciou ao episcopado e entra de novo na congregação que ele havia fundado e morre entre os seus. A comunidade reunida é a presença significativa da glória do Senhor. Nós acabamos de ouvir na primeira leitura. Na primeira leitura, embora tirada do livro do Antigo Testamento, nós ouvimos como Moisés, quando entrava no templo, a glória vinha, o povo em volta sabia dosar, sabia reconhecer quando é que a glória estava ali, quando é que a glória não estava. A glória do Senhor vinha, ficava sobre a tenda todas as vezes que o povo se encontrava reunido. Aí se expressam significativamente as palavras de Jesus: onde estiverem dois ou três reunidos em meu nome, aí eu estou no meio deles. Jesus está aqui neste momento.
E nós costumamos a cantar: mesmo que a cruz for pesada, ainda que venham. Aquela música que a gente costuma cantar. Ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, fazer você chorar, mas eu estiver sorrindo, porque toda pessoa que estiver unida às outras pessoas em nome do Senhor, como nós estamos aqui, os seus sofrimentos são atenuados. Deus lhe dá força para poder enfrentar a dor. Deus não lhes tira a dor. Deus não nos tira a dor, mas Deus nos capacita para que nós possamos superar. Por que que Deus não nos tira a dor? Deus não nos tira a dor porque a dor não foi enviada por Deus. A dor é consequência da negligência humana, ou então de uma epidemia que acontece por causa de N situações. O próprio clima, o desequilíbrio da atmosfera pode causar a doença, pode causar muito frio, como agora aconteceu, o desmatamento, o aquecimento global, enfim, tantas outras coisas. Mas isso não veio, não foi Deus que mandou isso. Mas se nós nos reunirmos em nome dele, o invocarmos, a glória dele se fará presente entre nós. E nós conseguiremos passar no meio de tudo isso e enfrentar a vida sem desistir nunca. Porque, assim como o povo de Israel no deserto, muitas vezes desanimava, muitas vezes fracassava, caía, mas se levantava porque a glória do Senhor estava no meio dele, ora à noite como a lâmpada, a luz iluminando o caminho deles, ora de dia como a nuvem, para que o sol não lhes fizesse mal, então eles pudessem caminhar. Assim também nós. Nós temos os novos Moisés. Estivemos há bem poucos dias com um novo Moisés da humanidade, de hoje. O nosso Papa visitou o Brasil, visitou a nossa terra. E Moisés que veio para nos confirmar. É o próprio pastor, o próprio Jesus, que na pessoa do Papa veio entre nós. Numa simplicidade fora de ser, que rompe todas as barreiras, todos os complexos, que rompe a segurança. Não respeita a nenê, a questão de segurança, mas ele vai ao encontro do povo. Porque aquelas palavras de Jesus, o povo estava como que ovelha sem pastor. É o que aconteceu no Rio de Janeiro, é o que está acontecendo em todos os lugares do mundo. Nós vivemos numa época de luta, onde os grandes querem roubar, esmagar e matar, porque não existem pastores. Então o Papa Francisco veio aqui no nosso país para nos dizer: afinal de contas, o perigo não consiste no fugir das pessoas. Ou seja, o perigo não consiste no aproximar-se às pessoas. O perigo consiste no fugir das pessoas. Quem foge das pessoas? O ditado nos diz: quem não deve, não teme. Então, você que foge das pessoas, as foge por quê? Porque você tem uma conta no cartório para pagar. Mas vocês achariam que o Papa tem uma conta a pagar? Se ele saiu de Roma até o Brasil, ele veio para ficar com as pessoas? Veio para ficar no meio da comunidade? Daqueles tantos milhares de jovens, e não só jovens, adultos, que estavam lá em Copacabana, e lá nas favelas onde ele passou? Ele veio para estar com o povo, ou então veio para ficar só com A ou B? Esse é típico do pastor. E Santo Afonso Maria de Ligório foi exatamente isso que lhe motivou
a entrar no seminário, a fazer-se padre e depois nomeado bispo para estar ao serviço do povo. O padre é alguém tirado do meio do povo, formado na escola de Jesus e depois devolvido no meio do povo para que ali exerça o seu ministério. Porque onde está o padre? Como Moisés ontem, na primeira leitura, onde está o padre reunido com o seu povo, aí a glória do Senhor vem e para. Deus realiza milagres e prodígios. A quem hei de comparar o reino dos céus? O reino dos céus é comparável, diz Jesus no Evangelho, a uma rede que é lançada ao mar. E aí apanha todo tipo de peixe. Bom peixe e mau peixe. Talvez aqui a gente não consiga muitíssimo bem enxergar essa realidade. Mas podemos usar o paralelismo, porque aqui a nossa pesca não é feita de rede. É feita com o tarrafo. A tarrafa é uma pequena rede que a gente lança. E normalmente a tarrafa pega o peixe que estiver ali. A rede pega muito mais peixes do que uma tarrafa simplesmente. Então quando a gente lança a rede, lá na minha terra, se faz a pesca, eu não conhecia a tarrafa aqui. Porque nós, a pesca que eu conheço lá é de anzol ou de rede. Uma rede comprida. Aqui eu nunca vi ainda, desde que estou aqui no Brasil, nunca vi uma rede assim comprida. Mas essa rede é lançada mais ou menos sai daqui até lá na casa da Cacá. Uma rede comprida, assim mais ou menos de alguns metros, 3 metros ou 4 metros de largura e bem comprida. Amarrada com de todos os extremos tem corda. Então os pescadores lançam essa rede nessa distância e vão. A corda é capaz de ter mais ou menos uns 500 metros ou 1 quilômetro de distância, a corda. Tanto de um lado quanto de outro. Então lançam a rede e a rede fica 4 horas, 5 horas lá para pegar todo tipo de peixe. E depois puxam a rede para mar, para a terra, para a praia. Aí pega um bom peixe, depois segundo, pega camarão, pega todo tipo de peixe. E puxam a rede para a praia. Quando chegam à praia, aí começam a escolher. Esse peixe aqui é carapau, esse peixe é tainha, aquele peixe é não sei o quê, aquele outro, garopa, aquele, isso, tubarão. É. Então vamos fazendo essas escolhas. E aquele peixe pequeno, e assim faz um peixe pequeno, devolve ao mar. E Jesus termina. Assim também haverá, chegará no final dos tempos. Qual é o sentido dessa parábola? O sentido dessa parábola é o seguinte. Nós que estamos aqui, né, aqui no mundo, somos chamados a ver entre os bons e os maus. A tentação humana, a tendência humana é esse aqui é meu amigo, portanto fica comigo. Aquela ali não é minha amiga, portanto vai para lá. Aquele lá não, esse aqui devia morrer. Aquele outro, aquele outro. E vamos excluindo as pessoas. Quem me fez mal deve ser excluído. E Jesus disse, não é assim. O reino dos céus é uma rede. Só no fim é que vai haver a escolha. As pessoas boas irão para o céu. E as pessoas ruins, para onde vão, não sei. Se sempre para o céu, não vão. Assim, o que é que Jesus quer nos ensinar? Quer nos ensinar que nós devemos aprender a viver uns com os outros. O nosso relacionamento deve ser um relacionamento uns com os outros. Se a pessoa boa, tudo bem. Se a pessoa ruim, também tudo bem. Nós não podemos julgar os outros. É que nós, os homens, gostamos de julgar os outros. Nós, as mulheres, gostamos de julgar os outros. Rotular as outras pessoas. Verdade ou mentira? Verdade. Ah, essa aqui, esse não presta. Não vai dar nada esse aqui. Vai ser três. Mas, não cabe a mim, não cabe a A, não cabe a B julgar. Quem é que vai julgar? Lá em cima. O juízo deve ser dado somente a Deus e não a nós. Para nós temos que fazer tudo por tudo para que nós consigamos viver a nossa vocação.
Somos chamados para ser gente, então sejamos gente. Somos chamados para ser homens, então sejamos homens. Somos chamados para sermos mulheres, então sejamos mulheres. O homem, pela sua natureza, estrutura física, estrutura fisiológica, estrutura moral, intelectual, psicológica, ele está chamado a ser pai. Mesmo que você não tenha filho, mesmo que você não tenha casado, você tem que se comportar como pai. E o pai é aquele que faz tudo para os seus filhos também. E quem são esses filhos? São todos aqueles que passaram na minha frente. Você que é mãe, a sua estrutura é de ser mãe. Você que é mulher, a sua estrutura é de ser mãe. Então, como mulher, todas as pessoas que passaram na sua frente são filhos. Dê-lhe comer, abrace essas pessoas, acarinhe essas pessoas, ame essas pessoas, porque você é mãe, por ser mulher. E aí, se a pessoa, vocês sabem que a mãe, quantas mães têm um filho que lhe dá dor de cabeça? Mas nem por isso deixa de amar, não é verdade? Aliás, quanto mais dor de cabeça o filho der para a mãe, mais amor a mãe vai manifestar, vai mostrar para aquele filho. Não é verdade? Ai, meu Deus, aquele lá não me dá muito trabalho, esse aqui não me dá muito trabalho, mas aquele, ai, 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 me tira todo o sono. Por quê? Porque toda a atenção da mãe está mais voltada para aquele filho que lhe dá dor de cabeça, que não lhe deixa dormir. Então, se não, você que é mãe assim, quanto mais não será Deus para com os nossos irmãos e irmãs que vivem nessa situação? E por isso é que a segunda leitura, Jesus nos diz: meus irmãos e minhas irmãs, o reino dos céus é como uma rede que é lançada ao mar, apanha todo tipo de peixe. Aqui no mundo há pessoas assassinas, há pessoas drogadas, há pessoas alcoólatras, há pessoas, todo tipo de pessoa, de gente que nós temos aqui no nosso bairro, Matuá, temos ou não temos? Traficantes, não temos aqui. Temos ou não temos? Pessoas que drogam, usuários de drogas, temos ou não temos? Temos. Então, mas nós somos obrigados a viver com essa gente. Somos obrigados a acolher essa gente quando vem bater a nossa porta. Somos chamados a abraçar essa gente. Somos chamados a cumprimentar essa gente. Aliás, quanto maior for o amor que nós manifestarmos no nosso relacionamento com essas pessoas, mais testemunho de vida cristã nós daremos. E mais probabilidade nós estaremos proporcionando para que essas pessoas deixem de praticar essa vida ruim e adiram. Porque se nós nos amarmos uns aos outros, o mundo nos reconhecerá que nós somos discípulos de Jesus Cristo. Então é essa a razão pela qual Jesus deu essa parábola. No final dos tempos, Deus virá, que no final do juízo Deus virá, e estabelecerá um julgamento. Pessoas boas para o céu, pessoas ruins para um outro canto. Que se é inferno, se não é, eu não digo. Mas para o céu, pessoas boas vão. Porque onde estiverem 12 ou 13 reunidos em nome de Jesus, a glória do Pai se manifesta e todos são encaminhados e dirigidos por esta glória que é o próprio Jesus. Que Santo Afonso Maria de Ligório interceda por todos nós e que São José nos ensine a sermos homens e mulheres que vivam a justiça, acolhendo-nos uns aos outros. Santo Afonso Maria de Ligório, rogai por nós. Irmãos e irmãs, em forma de prece, passamos a subir ao Pai as nossas orações. Escutai nossa prece, Senhor, todos juntos. Escutai a nossa prece, Senhor. Para que a Igreja esteja sempre aberta para acolher os que a buscam, rezemos. Escutai a nossa prece, Senhor. Para que procuremos ser fiéis à aliança que Deus afirma conosco, rezemos. Escutai a nossa prece, Senhor. Para que nosso agir se oriente para a busca incessante do bem, rezemos. Escutai a nossa prece, Senhor. Para que saibamos o que preservar e em que
prática religiosa rezemos. Escutai a nossa prece, Senhor. Para que os pais consigam discernir entre o que é bom e o que é prejudicial aos filhos, rezemos. Escutai a nossa prece, Senhor. Aquele Pai de misericórdia das nossas preces, feitas com muita fé e confiança, esperança em nós. Por Cristo, Senhor nosso. Deus agora está, céus e terras passam.
delas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai o nosso oferendo a vosso Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, dando graças o partido que lhe deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Igualmente, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando após a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação, e vos agradecemos por nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e no Senhor. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos com o Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos ao Pai da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos dos nossos irmãos e irmãs por quem celebramos esta Eucaristia, cujos nomes colocamos no começo da missa. De modo especial, José Manuel Teixeira, 13 anos de falecimento de Francisco Justino da Silva, José António de Andrade, Rogério Mendes Albino, José Paulo Albino, que chamaste deste mundo a vossa presença, concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo no batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida. Acolhei junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. E a ti que nós vos pedimos, tenha piedade de todos nós, de modo especial, Enzo Saldigo, 2 anos de vida, os nossos doentes, cujos nomes estão aqui sobre o altar, e dá-nos participar da vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com os santos apóstolos, Santo Afonso Maria de Ligório, São José e todos os que neste mundo nos serviram a fim de nos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Fiéis aos ensinamentos do nosso Salvador, rezemos: Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrados de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto, vendo a esperança, aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não lhes os vossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o poder de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou do livro e entreis em minha morada, mas recebo uma palavra e serei salvo.
Era para ele estar lá na Unisul, no culto ecumênico,
com todos os formados, né? E ele preferiu estar aqui na nossa comunidade, participando na nossa celebração. Ele vai se formar sábado, concluiu o curso de Educação Física e Esporte. E a gente colocou na intenção, né, por ele e por todos os outros que vão se formar sábado. E eu gostaria também de chamar o padre Bando, porque domingo é dia do padre, a gente não vai ter celebração aqui. A gente gostaria de chamar o padre aqui. Ele não sabe minha. Para a gente cantar parabéns, se tem alguém de aniversário também, pode vir aqui na frente. Tá bom, né? Senhor esteja convosco. Com intercessão de Santo Afonso e São José, a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre nós e conosco permaneça para sempre. Amém. Uma boa noite a todos. Vamos em paz e o Senhor nos acompanhe. See you.